bruxaria tá acontecendo e por onde eu passo arrasto multidão. Revolução continua crescendo e hoje já somos mais de 1 milhão. Shape inexplicável com toque de bruxo, quem não botou fé hoje paga pra ver. Meu shape é mais caro que carro de luxo, é por isso que para todos os rolê. Vários olhares na minha direção, hoje é algo que eu me acostumei. Se hoje meu shape virou atração, isso é resultado. Que aluno é esse seu, pai? Ó, eu vou falar um negócio pra você. Eu já ia conversar com você. Eu vou erguer a plaquinha de substituição, mano. Eu vou catar dois moleques na rua e eu vou botar o chip nos caras de dois moleques. Porque isso aí... Eu vou bancar, mano. Olha aí. E o alemão, pai? Hã? E o alemão? Derrota só enchendo a cara. O alemão só dorme. Como é que vai botar o chip em 120 dias desse jeito? Pai. Você tá achando o quê? E a genética? Vocês nasceram com a genética do negão lá, do Ronicone, mano? Acredito no seu trabalho, pai. Ah, mas eu não tô acreditando no teu. Tá foda, mano. E aí, alemão? Quanto tempo ele tá falando isso aí? O cara não tá treinando, só rolê. Boatos que seu aluno derrota no treino foi umas 2 semanas. Mano, você tá querendo o quê? Que eu volto pra obra? Não. Hã? Tá querendo que eu volte pra obra? Chama um engenheiro lá, vou pedir emprego pro cara. Eu vou lá descarregar um negócio. Você tem que dar um dia lá. Fez cardio hoje, pai? Já fiz. Fez cardio. Ele foi na padaria, o Muralha foi lá comprar o rango, voltou primeiro que ele. 20 minutos, mano. É, 20 minutos, pai. Hã? Que 20 minutos, rapaz? Você desceu a escada e subiu. Tá cronometrado no Strava. Ah, olha isso aqui. O Muralha chegou, fez comida e ele já tinha voltado fazer meia hora já. É mesmo? Muralha. Vamos ganhar esse carro. Você desceu na padaria e voltou antes? Cheguei primeiro do que ele no mercado. Não, ele lá, 20 minutos. Ficou no zero ontem, né? Não, ele voltou logo. Agora foi o único que fez o carro. Ah, tirei da cinta. Você não fez cardio, não? Não, só eu fiz. Você tá doente, você ronca demais, cara. Quem? Meu irmão, eu dormi com fone de ouvido aqui. Era você que tava roncando aquele jeito. Eu dormi com fone de ouvido. Não. Ainda dava pra escutar o ronco do miserável. Derrota. Ainda dava, pô. Pra dormir aqui, mano, vai ter que arrumar um sedativo. Sabe aquele negócio de dardo, de botar leão na jaula? Não tem condição, mano. Tinha um urso aqui dentro. Quem tava roncando? Eu com fone de ouvido, calmante, com nazepam pra dentro. De repente, foi derrota. Horário pra comer, horário pra acordar e horário pra dormir, né? Vai ter que botar ordem no negócio. Por isso que não pode ficar sossegado. Aluno do bike faz 2 semanas que não vai pra academia. Não tá indo pra academia. Não faz cardio. Ainda manda mensagem pra mim. Manda mensagem pra mim. Não faz cardio. Será que eu vou poder tomar os negócios? Meu fígado tá fudido, velho. Mas também pau de cana do caralho, velho. Pastel de café da manhã? Você que passou? Eu vi a foto dos caras do pastel. Ele só comeu um pastel. O Muralha comeu também o pastel? Muralha? Eu achei que eu tinha dormido demais, achei que eu tinha acordado no Natal, parecia Santa Ceia, velho. Não, mas tanto de coisa que você comeu? Você comeu assim? Não, mas eu quero saber do pupilo maior seu, cadê? Tá morto. O alemão é assim, ele é 12 por 36 em tudo na vida, pra trabalho, pra treino. Você tá fudido de aluno, hein? Não. 120 dias é nosso, pai. Vamos cortar pra laje, mano. É isso. Sabe o que tá faltando? Protocolo. Horário de dormir. Onde é que eu entrego o currículo aqui na obra? Ah, tem aí, pai. Não, acabou minha carreira de coach. Minha carreira de coach acabou. Vou entregar currículo na obra. Vamos comigo, mano. Me leva hoje num lugar pra eu fazer uns currículos, eu vou entregar qualquer obra aí. Ah, você quer? Chama o engenheiro lá.
Ó, então beleza. Você vai começar hoje, sabe? Puxando pedra hoje. Demorou, mano. É, mas por demorou, que? Demorou, tem morreu, pai. Você acabou com a carreira do cara, mano. Manda essa carta mesmo. Eu acredito em saca, você. Saca você aí, pode saca mudar aí, minha vida, ah, mano. Saca a camisa, vê como é que tá de graça. Vamos ver como tá o chão. Boa. Eita. Olha como que tá isso daqui. Você tá fazendo card, cara. Eu tenho mais 10 card, mais 20 anos aí pra você fazer pra chegar nessa merda aqui, cara. Deixa eu ir na frente. Pode começar no bagulho. Na hora que eu ver que você tá brincando os bagulho. Isso daqui foi White, 1978, guerra. Foi foda. Vira aí de costas. Dorsais. Chama. Você confia nesse menino, pai? Na genética dele? O Leandro tá militando, ele tá trabalhando. Eu achava que tá o trampo mais fácil, mas tá complicado. Eu confio no bike, eu vou honrar o bagulho. E vai perder a XJ. É por isso que eu tô de boa. Não, então. Eu tô de boa, porque você colocou esse daqui pra competir hoje, eu acho que a competição é esse daqui, ó. Ô, o Cetri come. Você viu? Você conhece o Togo, você conhece o Derrota faz quantos anos? Uns 10. Já mudou o discurso. Faz 10 anos que ele fala que ele vai colocar o shape. Ele tá muito sério. Aí ele tem que mudar o discurso. Agora é o shape. Mas 10 anos, tem nada do shape. Eu acho que quem vai botar o shape é o Beto. Vai fazer o que eu te pedi. Ô, Beto, você não quer que eu vou tá querendo que eu quero você pra treinar, não, mano? Bora. O garoto tá se alimentando só de gaming. Vai, meu. É a dieta do game. Ganhou overall em todas as categorias. Derrota ganhou overall em todas as categorias. Qual foi? Levou tudo. Qual foi? Velha, pegou velha, pegou baixinha, gorda, magra, mulher que finge que é mulher. Só por causa disso, só pra disciplinar esse moleque. Oi? O Célio foi o melhor de todos, que ganhou R$100, 50 desse, 50 daqui, beijando a mulher mais feia do rolê. Ganhei 100 conto, apresentei o Toguro, ganhei 100 conto. Mano, vai, então, o Beto, você pode esperar mais. Foi, ali, me dá um beijo. Quem Vila Caldo? Ei, tava bom o rolê ontem? Tava bom. Tava bom o rolê ontem? Top, mas não tava bom, pô? Demais. Deu 50 pra mim, né? O que que eu pedi pra você fazer meia hora, pai? Ele tá querendo conversa, velho. Eu tô esperando o outro começar a fazer arroz. Ó, não valeu, hein? Seguinte, rapaziada, pedi pro Beto, tem uma semana já, pra ele fazer um vídeo motivacional da véia, né? Pegar os vídeos antigos aí dela, né? 11 de setembro, faz um ano que a véia morreu. Eu falei, Beto, faz um motivacional pra nós aí. Eu postar, me dá de presente de aniversário, 11 de setembro, meu aniversário, né? Ele tá uma semana e não sabe como, você não sabe como começar. É só pegar os vídeos, um por um, pegar as partes que ela aparece e fazer um motivacional pra nós aí. Por quê? Se eu pedir pra alguém aí fazer um motivacional, mandar no direct pra nós, vai ficar feio pra ele. A quem puder, rapaziada, 11 de setembro aí, eu queria postar um motivacional pra véia, né? E os motivacionais mais foda que eu tenho da véia é que vocês fizeram, né, mano? Então, quem puder aí fazer um motivacional aí da véia, pegando os melhores momentos aí, eu vou tentar fazer uma declaração pra ela, né? Pra vocês também valorizarem sua mãe, velho. Fazendo falta aí. Mas tamo junto. Então, o viral de ontem. Agradecer minha família por ter me criado, por essa genética que deu esse olho aqui. O mínimo que você podia ter feito é ter pego mais que todo mundo no rolê, porque pegar a baba dos outros é ridículo. Ridículo, pai. Rolê. É ridículo. Você tá falando um rolê de 2013 ainda. 2013? Pai, ontem foi 5x0. Nunca mais vai tomar cápsula? Mano, como eu falei, se eu soubesse, eu tinha. Você prometeu pra mim, eu tinha batido uma bronha vindo no porta-mala na ida e volta, velho. Você arrependeu de ir no banco da frente. Não valeu a pena, mano. Não valeu, velho. Tá melhor? Não vai, agora eu tô. É o preço que tem que ser. A manhã inteira ele ficou falando, eu devia ter vindo quietinho no banco de trás. Não, eu devia ter ido montado no porta-mala. É o preço a se pagar, mano. Quer ir de novo? Você é o cara que mais é insultado na internet, né, pai? Pra que fazer isso? Mas aí, Jotão, tá zero? Zero. Pelo. Qual que é a ideia pra fazer isso? Você estudou ela, pô? Vamos fazer um 4-1. 4-1 é isso. E esse escapamento de inox, guarda? A gente desmonta. Tá hoje, quente, velho. Pô, lógico. Pô, velho. Você vai desmontar a gente esse? Tira o seu original, guarda ele tudo certinho e faz um 4-1. 4-1, então. É fazer você fazer uma boquinha. Bonita aí, né, pai? Dá, tem umas ponteiras inox aí, dá pra deixar. Mas aí você vai fazer o escapamento inox ou cano preto? Aí é você que escolhe. Qual que você acha mais bonito? Preto fica bonito, o inox é
mais top também, mas os dois vão ficar bonitos. Nota zero, o que você escolher, a gente faz. O que vocês acham, rapaziada? Deixa nos comentários aí, preto ou inox. Caraca, olha isso aí, mano. O que, que motor do que? De Fusca isso aí? É AP. Caramba, meu, tem um motor AP num Fusca. Anda bem? Anda pra caramba. Uma pena eu não curtir muito Fusca, velho. A embreagem, a marcha e o acelerador eu não curto muito, mano. Você curte Fusqueta? Eu gosto. O que, que, que esse carro veio fazer aí? Fusca é raiz. Ah, o cara adaptou o motor AP, a gente vai fazer a parte de escapamento, colocar E tem documento de carro aí? Tem, tem que ter, né? Mas aí mudou o Tem que mudar, colocar essas carteronas. Dá pra ligar ele não? É pra ver o barulho? Não, dá pra ligar não. Por quê? Porque tá. Ele veio no guincho. Ah, mano, é carro de enjoado, hein? É carro de enjoado. Veio no guincho, é carro de enjoado. Caraca, a Fusqueta tá como? Pai, vamos ali comprar uma. Uma balança, porque aqui não tem 150 gramas, né? Aqui nem na China, velho. Você acha que não tem? Tem não, pô. Aqui não tem nem agora tempo. É, 50, é pra ser 50, 150 de frango com 50 de abacaxi. Ah, então vamos pesar isso aí aqui. Aqui não tem temperinho da Grove, mas aqui não tem. Vou comprar balança pra galera. Olha o que eu comprei pra colocar nos colchão, mano. Protetor, velho. Pra durar mais, fica mais higiênico, mais limpo aí. Isso aqui é um protetor de hospitalar, velho. Não. O colchão tá fedido? Não, pô. O que que tá fedido? O que você falou? Vai tirar os colchões então, caralho. O Beto parou de mijar nos colchões? Não. Quem disse? Nunca mais não. Pode ir olhar as camas tudo que eu dormi. Ficou o cabelo hoje lá. E ficou bom, pai? Ficou bom. Aí, ó. Protege aí, dá pro Beto mijar agora. Se tiver deitado lá, caiu umas moteiras lá, dá tempo de ver. Por que ele tá preto desse jeito? O quê? É bala. Ah, bom, falei, pô, não escova os dentes, velho. Rapaziada, dentista aí, quiser somar com nós aí, ó, o menino tá precisando, ó. Tô mesmo. Todo mundo aí, somar com nós. Dente todo. Caralho, Beto. Foi aí, pai? Tira tudo pro papel. Ah, o que aconteceu aí? Que você comprou? Hoje a gente comprou aí, ó, R$663 de madeira, a gente ia cartão de quem? Cartão Black do Black Tog. Toguro só na... Mas qual que é a fita, galera? Ó. Aí a fita é a seguinte... O que tava se caindo, quebrando aí? Sim, é porque os meninos aqui, bodybuilder, 200 quilos, 100 quilos, não tava aguentando. O problema é o Fabrizinho. Ele sentou em 5 camas... Por incrível que pareça, não foi o Fabrizinho. Por incrível que pareça. Mas eu não vou olhar a cama dele ainda. Pode ser que tenha alguma coisa quebrada. E essas coisas que jogaram no show, os adesivos, quem pegou? Também não sei. Vixe, deixa eu ver na. Tá bagunçado, Doutor. Foi ele aqui que esqueceu, foi. Olha só a coqueteleira, pô. Olha lá. Então, galera, vai pôr. Comprei capinha pra deixar os. O cajado derrota, partiu. Tamo na academia, galera. Essa academia é onde eu vou fazer o evento. Eu vou ter que remarcar. O evento era pra dia 10, né? Eu vou ter que remarcar, né? Vou falar a data pra vocês. E eu vou passar o treinozinho pro. Sonzão ligou aí, mas vamos passar um treinozinho aí de bíceps pro Fabrício. Vai, pai? Bora, pai. Então copia nós aí. Esse é o treino que você vai fazer. Né? Você todos sabe, que for bíceps e tríceps vai ser esse treino. Dia, né? Que é explosão, repetição. Faz 10 repetições com a pegada mais junta e 10 repetição com a pegada mais separada. Rápido. Quero explosão. Mantendo, obviamente, a execução. Vai. 1, 2, mais rápido. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, agora aberto, rápido. 1, 2, 3. Essa metodologia que eu tô utilizando aí, você que acompanha o canal, né? Vai ver que tá repetitivo, mas vou gravar pra você que tá.
tá junto, né, e quer acompanhar realmente como é que tá o treino aí do Fabrício, vai. Puro, nada mais lindo do que tá treinando e admirando o Celtinha da Dona Amélia ali, velho. Muitas vezes, mano, eu me pego falando, caralho, minha mãe foi embora, né? Tipo assim, como se fosse algo que não aconteceu, né, velho? Ainda não caiu a ficha, vai completar um ano agora, dia 11 de setembro, meu aniversário. Vai ser uma das datas aí mais tristes da minha vida, né? Um ano sem minha mãe foi muito rápido. E eu percebi que nossa vida tá passando muito rápido. Você percebeu, um ano passou rápido, multiplica por 30, né? Eu tô quase 30 anos aí. Então, eu acho que nossa vida aí... Eu vou espirrar. Rinite. Sabe por que foi rinite? Porque eu dei uma respirada no ar mais gelado, velho. Mó brisa, né? Mas a filosofia é, um ano passou rápido. Multiplica por 30. 30 anos da sua vida passa rápido. O que você fez bem e o bom, o que você produziu, o que você tá colhendo? Para e pense e responda isso. Eu vou espirrar de novo. Saudades eternas da dona velha, mano. Da dona velha. Segundo exercício. Cara, que Magro. E 10? Oi? Não é magro. Qual a chance? Não é magro, pai. O único problema, pai, é que já tá catabolizando. Catabolizando, que eu digo, é perdendo músculo. A intenção não é ficar frangão, não, pai. Sim, é. Tem que trabalhar. Tem que tomar cuidado. Você vê que a parte de cima dele tá ficando frangão e aqui tá acumulando. É. Vamos ter que dar um jeito aí. Deixa a bruxaria com nós, pai. Bora? Então, galera, o evento ficou pro dia 24 de setembro, viu? Acabei de finalizar o treino aqui, vou deixar o endereço, né, da academia. 24 de setembro, o link do evento tá aí, sempre mudando a correria total. Vou ter compromisso dia 10, era pra ser esse final de semana, era pra ser terça-feira agora, dia 10, mas eu tenho um compromisso. Então, ficou pro dia 24 de setembro, viu, galera? Só brota, vai ter open de whey e coquetedeira pra você. Lembrando que só 100 coquetedeira e 100 wheyzinho, então chega cedo. Né? 8 horas da noite, 24 de setembro, mano, brota. Olha os caras, pai. Tudo isso pra ficar, pra não quebrar. Tava quebrando as paradas, fela. Os caras é muito pesado, mano. Aí colocamos isso aqui. E vai dar altura, velho? Não, não. Não vai ficar escorregando, não. Como assim, o colchão? É. Ixi. Não, mas é, não vai dar, não. Será que vai dar bom, Felso? Vai ajudar o cu. Vocês acham? Era isso aqui ou você comprar um plano de peixinho? O povo não sabe. Virou cozinheiro, pai? É. Comida do pai é boa, né? É assim, velho. Tipo, vai lá, treina, volta, cozinha. Esse é um coach de verdade. Eu só não faço massagem, só. Tá varrendo aí, pai? Vai lá pra cima, a galera tá botando MDF aí. Vai ficando top. Ó, galera, tem um tênisinho aqui, ó, que eu usei poucas vezes, é um tênis que eu coleciono, né, de coleção. É um tênis do Pac-Man, velho. Tênis Nike Shox. Eu vi que o Fabrício só tá com um par de tênis, velho. O tênis dele tá se acabando, mano. Apesar de estar sujo, ele tá sujo de não usar. É um tênis que eu considero pra caramba na minha coleção. Sou um cara que coleciono tênis. Eu comprei no eBay uns anos atrás. Eu tenho uma paradinha pra lavar os tênis ali. Vamos ver se serve no pé do Fabrizio lá. Tá de presente um Pac-Man, edição limitada aí. Usei poucas vezes na vida, velho. E aí, pai? Só tem um tênis só? Só. Só tem um? Só trouxe um ou só tem um? Não, tem outro, mas outro suja muito. Só tem dois na vida? Só dois. Caralho, por que não tem outro? Foi um que eu comprei por 40 conto ainda. Aquele Nike não é original, paguei 40 conto. O que você tá usando pro treino? É. Por isso que ele tá achatado aquela porra. Pega uma meia pra nós lá. 40 conto. Uma meia limpa, né? Uma limpa, vou pegar lá. Pega. Tem meia limpa, velho? Acho que eu tenho. Pega lá pra ver. Tá limpa? Tá. Mais ou menos. Porra, Fabrício. Tá mais... Aí, ó. Vê se serve aqui, pá. É da hora. É, claro que é da hora, velho.
apertado, tá não? Não. Hã? Não, porque tá aqui o dedo, ó. Tá apertado dos lados, respirar vaciar, né? É. Zico? Da hora. Nike, né? Vai dar um rolezinho, edição limitada isso aí. É minha coleção, viu? Tem que honrar. Não, vou manter honrar. Ele limpo. Eu vou passar um pano nele. Eu tenho um limpa deles lá, né? É da hora pra caralho. Qual que é a sua, Mona? Qual que é a sua, Mona? Essa sou... aqui é? Gostou da grandona mesmo? Já tive Kawasaki, é. Mas você sabe andar? Sabe de andar. Você é profissional, pô. Elemento desse, pô. Será que sabe? Então é isso aí, rapaziada. Tirei as motinhas aqui pra dar uma. Pra dar uma aquecidinha. O XJ tá lavado. Qual que vocês preferiam se tivesse uma condição? Poder escolher. Qual que vocês escolheriam? Pantera Negra? A Hormélia? Ou a XJ Bruxa? O nome dela é Bruxa, pai. É? É Bruxa do rolê. Essa tá com escapamento original. Escapamento originalzinho. É tranquilo, tá? O barulho tranquilo, né? É, essa já é a de quebrada. Essa é dos gamers. Essa é a Pantera Negra Free Fire. O que vocês acham, Fãs? Saiu um vídeo no, na IBTV. Vai sair ainda, né? Bichão, acompanha lá. Sei que ele foi o cara que sobre... ele conseguiu sobreviver. Aí você mentalmente você falou o quê? Aí eu disse, se eu não vou, eu tava quase falando que eu vou de bike, eu vou vomitar, cara. Eu disse na minha cabeça mesmo, se eu não vomitar, eu vou pegar R$50, vou dar pro Toguro e ele dá pro cara, primeiro morador de rua que ele veio na rua. Aí eu não vomitei, tá aí. Vamos achar o primeiro cara que veio na rua. É o primeiro cara que aparecer na rua, você vai dar R$50. Vai explicar isso, que eu, por conta de uma brisa de uma pessoa, você foi escolhido pra ganhar R$50. Será que o cara vai ficar feliz? Oxi, eu ganhei o dia, meu. Eu tô quase desistindo de qualquer mulher aparecendo primeiro ali agora. Não, mas uma coisa é certa. Nada derruba o muralha, não. Imortal. Não. Sabe a muralha de Berlim? Aqui é a muralha de Berlim. Falei pra você, a muralha de Berlim não caiu, não caiu nenhum. Treinozinho de lombar, hoje é o lombar e posterior de ombro pro Fabrício. Execução bem curtinha, Fela. Você trabalha na ênfase em lombar. Né? Seria um semi-terra aí. Bora, pai. Bora, pai. Dois exercícios de lombar. Já tá formigando o lombar? Lombar, pegando bem aqui, ó. Bem mesmo, essa região. O que chegou pra nós aí? Do Vasco da Gama, pai. Acabei de chegar no treino. Stance chegou no correio pra nós. Stance mandando Vasco. Qual a chance, mano? Olha. Pesado, velho. Ó, colante da Stance. Qual a chance, mano? Ó. Do Vascão mesmo, velho. Ó, essa. Essa é pesada, hein, mano. Olha. Olha, ó. Opa. Pesadelo, mano. Olha essa aqui, ficou pesada, hein. Galera, sabadão, né? Eu vou tirar as medições do Fabrizis aí, porque ele tá evoluindo muito rápido, né? E vamos catalogar isso aí, né, velho? Você tá com quantos quilos atualmente? É, agora tá entre 111 e 112. Você chegou aqui na casa com? Com 115 a segunda vez, na primeira com 140. 140 quilos a primeira vez, velho? Sim. Ô, louco, você fez tudo isso já, mano. Quantos quilos já foi? 30? 30. 30 quilos, pai. Sem cirurgia, sem... Sem nada. Sem Toguro, né, pai? Agora tá com nós? Agora tá com o bruxo, bruxaria, pai. Vamos fazer as medições dele aqui, ó. Vai dar pra poder dar uma depilada nessa... Peitoral, braço esquerdo, braço direito, barriga, quadril, perna, perna direita e esquerda. Segura aí. Braço direito, faz assim. Caramba. 41, pai, escreve aí, braço direito. Cadê o esquerdo? Quarenta. Levanta os braços, pai. É meio de peru também? Fecha.
121. Foi med. Essa barbinha doa aí, pai. Vai passar. Depilava, depilava. 108. No umbigo? Grabo um. Pai, quanto? 8. Não tá ruim não, mano. Tá ruim não, pra tua altura não tá ruim não. E novamente aí, pai? Meu irmão que é amado tá com 102, velho. É verdade, meu irmão é mais magro e tá com 102, tá parecendo um bairro de show, meu irmão. Isso não. Mas ele já tá evoluindo bastante, pai. O que tem aqui mesmo é direito. Tá solto. As costas não tá tão zoadas não, viado, ó. As costas a gente mais tá ganhando massa, mano. É. Aqui, ó, ó o dorsal. E aqui, ó, só aqui. Ó aqui, ó, violão. Vai aparecer a árvore de Natal aqui? No final do ano? Vai, fizemos até coisa. Vai fazer hoje a ceia? Lombar. Fizemos lombar hoje. Aí, ó. Pai, saca da... Desce a bergulina aí. Vai, vai, vai. Vem, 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 vem. Tá escroto, hein? Vai cair com a preta pra valorizar. Todo mundo que tu é que é preta, amor. É com C, é a abacaxeira, né, mulher? Não, eu uso sem, cara. Eu fui tentar usar calcinha no. 73, direito? Poxa. Trava de longe, pai. Já, na hora da foto da capa. De longe, de cima. 71. Essa é a menor. Ah, é normal. Badu já mediu? Oi? Badu já mediu? Não, vocês vão. Não? Galera, essa é a primeira medição. Só que eu não. Primeira medição que a gente fez aí do Fabrício. Hoje, atualmente, quantos quilos? 111 ou 112. Foi incrível. 111. Baixou mais entre essa semana e a outra que eu tava com 111. 111? E o peso, pai? Peso quanto? Tá entre 111 e 111. Não, é a altura. A altura é 71. Tem um calculador aí, pai? Tem não. Pega o celular aí. Pega o celular. O VMC dele rápido aqui, ó. Vai dar obeso, pai, vai dar obesidade. Só que o MC eu calculo bem. Calculador? Mas pra paparanos é como é ruim. É, mas é só pra. 2.92. 111 dividido. Ô Sérgio, seu nome é Sérgio? Ou é Sérgio? 38, pai, tá bem assim. 38 é bem dentro? Não, isso aqui é MC. Certo, aí ficar em 25. Se ele ficar em 25, qual o peso que você tem que chegar, pai? Inexplicável, pô. 25 vezes 2.2. 73 quilos é impossível, cara. Né? Não, mas ele vai aumentar a massa, massa né? Então é. Negocinho, né? Então, teoricamente, por isso que o cálculo de MC é ruim. 73 aqui, o menino vai perder quantos quilos? Não, ele nem tem estrutura pra isso, ele tem estrutura óssea larga. Entendeu? Mais ou menos o cálculo. Ele é, é ir nas dobras e as medidas. Olhômetro, e nas medidas, olhômetro. E espelho também. Esteticamente. E estético. Isso é um cálculo que a galera aprende nutrição aí. É? Não, 73 quilos eu nunca pesei isso, nem quando eu era menor de idade. Não, pai. Vamos ficar aí com 90 shapeado. Shapeado. Partiu. Caralho, Romed. Vai pegar a camisa do Fabrizis pra ir pro rolê? Não, a chance. Caraca, 120 dias, todo dia rolê, velho. Então, mas é um. Acontece o seguinte, né? Só bebida zero, sem bebida alcoólica, né? Hoje, né? É. Agora pergunta isso pro Célio lá, se é zero. Agora eu entrei de short e camiseta outra vez lá, cara. Eu entrei. Na onde, pai? Você quer ir? No casarão, pai. Você quer ir casarão puteiro, pai? Você quer ir lá fazer? Quero ir lá tomar uma água lá mais gostosa. Não é por nada, né? Despedida de 120 dias, acho que tinha que ser cheio de pinos. Pô, isso aí vai dar ruim, pai. Vamos lá ver o que vai dar isso aí. Dando um rolezinho na Augusta, galera, ó. Opa. Como que é aqui o rolê, pai?
moleques estão no carro do médio. Ó, abriu um burger legal aqui, ó. Foi bem movimentado à noite, velho. Nos barzinhos, Rua Augusto. Domingão. Seguinte, pai. Eu vou passar 10 dias fora. Eu quero ver a transformação, hein? 10 dias. 10 dias eu vou ficar fora. Seguindo o protocolo que eu te passei de treino. Hoje é o último treino. Um dos últimos, né? Hoje é perna. Né? Ganhou o que hoje aí, pai? Ó. Você tem uma missão, pai, que eu vou deixar com você, ó. Coqueteleira. Pós-treino. Segura aí. Olha como ela já vem já. Com arma. Porra. Não vai dar lá hoje. Outra coisa. Caralho. Agora que eu voltar, vamos com o guarda aqui, ó. Porra. Pós-treino, pai. Três versus o leixo. Acabou de treinar. Finisher. Comandante de negócio. Lacrado. Só esconde da concorrência, pai. Então, vou ter que pôr no meu quarto, né, pai? Você não vai usar mais pré-treino maluco, pai. Seu pré-treino vai ser esse. Proibido. Creatina, junto aqui. O pós-treino, seu isso aqui. Pós-treino. Acabou de treinar. Um scoop. Acabou de treinar. Durante o treino. BCA. Em jejum. Toma. Posso tomar junto com os manipulados? Isso, aqueles manipulados lá. Pai, caralho. Eu quero ver sua evolução e o réu, pai. Vamos iniciar o uso do réu agora. Termogênico aí da 3VS Nutrition. Pesado, mano. Acabei de tomar um. Tô lunático. Conjunto pesado, não é, pai? Pesado, hein, pai? Finisher ou toma ele como? Acabou de treinar. Finisher com esse conjunto aqui, ó. A partir de amanhã, que agora nós vamos treinar perna, né? Já toma aí seu pré-treinozinho, pai. Proibido. Você pode tomar, ó, um scoop de proibido e uma cápsula de réu. Você não vai mais tomar pré-treino retardado, não vai mais sair. Agora é sério, pai. E guarda isso aqui, pai, que isso aqui é o seu diferencial. Põe lá no seu guarda-roupa, espacinho pra você lá. Morou? Então é isso aí. Que dia que você vai treinar, pai? Com vocês hoje. Vai mesmo? Vai lá gravar, né? Vou gravar. E você, cadê seu canal? Quê? Cadê seu canal? Você já pode gravar. Hã? Aí, ó, eu trouxe a minha webcam pros moleques. Cadê a criatividade pra ter um canal? Vai tomar vitamina hoje? Você vai editar pra eles o vídeo, é? Vocês vão editar o vídeo pra vocês aí. O canal de vocês tá jogado. Muralha, você tem quantos anos gravando vídeo aí? Meu brother, mais de 2 anos. Ralando, postando. Toda sexta-feira. Calma. Quantos inscritos você tem? 206 mil. Beleza. Quanto tempo você ralou pra ter esses 206 mil? Brother, mais de 2 anos. Eu dei 100 mil pra esses... Não dá um valor, velho. 120 mil. De uma semana, não foi? E aí, o que você acha? Tá faltando o que tá na vida deles? Tá faltando trabalho aí, hein? Dedicação aí, tem que fazer. Vamos já começar com a vitamina, né? Que já tá ali os ingredientes. Começar com estilo. E aí, o que falta pra ter um... Boa. O que falta na sua vida pra ter um vídeo por semana no canal? Então, um programa pra editar só. E eu tô dando um incentivo pra eles, só que eles falam. A câmera tá na casa do Toguro. Só arruma desculpa, gravar. Seus porra. Derrota aqui, ó. Derrota trouxe as bagulho dele tudo aqui, ó. Ah, não tem porra nenhuma, velho. Vocês têm tudo, tem moto, tem moto? Computador. Tem tudo, ó. Ligando a moto do Toguro é visu, pai. É, exatamente. Tem muito conteúdo pra vir aí. É o seguinte. Eu vou ficar 10 dias fora. Eu quero toda semana quero 2 vídeos no canal, senão vocês não entram aqui. Você tem obrigação de editar os vídeos, postar, varrer a casa quando for embora e o Beto... Né? Tem que correr. Se tiver 2 vídeos, vai ficar sem jogo. Sem jogo, é. Né? É, pai. Tem tudo, pai. Falei com o Fallen, eles vão vir aqui. Falei com o FNX, eles vão vir aqui pra dar uma moral. Quem tem, que criança tem essa? Os caras top 1 no CS. Tem tudo, cara. Olha lá. Morreu, cara. Eu tô falando esse ameba aqui nem tá ouvindo. Caraca, sim. Isso é pós-treino, pai. Já monta o pós-treinozinho aqui na coqueteleira. Porra, mano. Esse bike fala pra caralho, pai. Você fala muito, bike. Meu aluno vai dar pau no seu, velho. É bosta. Meu aluno agora é esse aqui, ó. Só esse, porque cadê o derrota?
É longa história? Não, The Rock não tem jeito não, velho. É alemão nos palcos e acabou. É isso aí, rapaziada. Vou ficar 10 dias fora. Surpresa, acompanha o canal aí. E aí, vai treinar, pai? Vou. Pai, tô lunático, pai. Tomei as duas cápsulazinhas lá. Pai, você vai ficar 10 dias aí. Tenta motivar os meninos aí pra produzir, pô. Rapaziada, The Rock é meu empresário. Esse é o Luan Santana da Deep Web. Ele vai correr atrás de evento pra mim. Então, se você ver ele na sua loja aí, ó. Seguinte, rapaziada. Vou deixar seu WhatsApp, pai. Eu vou deixar, eu mando, vou deixar aqui. Você que tem uma loja de suplemento, academia, quer fazer evento com o Toguro, chama nós, quer fazer sorteio no meu Instagram, né? Mano, esse dia o Derrota é tão amigo que tá dando porcentagem em cima do meu. Vai fazer de graça, né, pai? Vai fazer de graça pra nós? Os caras tudo porcentagem, mas é o seguinte, eles ganham porcentagem em cima do Toguro. Mas a minha ideia é rodar o Brasil, levar a coqueteleira, levar evento. Você que quer fazer parceria, manda. E tem gente que fala que o Toguro não ajuda ninguém, né, mano? Tamo aí, pai. Todo mundo se ajudando. Obviamente que nós não é Deus. Eu tenho minha maldade. Todo mundo tem sua maldade. Eu tenho meu jogo de interesses. Todo mundo tem. Mas a ideia... Pô, liga isso aqui, senão vai abafar, pai. Cheiro de suvaqueira, velho. Então é isso aí, rapaziada. Instituto Mais Amélia aí. Tamo junto. Fideliza nós. Domingão é nós a quebrada, olha o barulho. Eu nasci ouvindo esse som aqui na quebrada. A molecada passava de moto, falei, mano, um dia eu vou ter a minha. Um dia eu vou conquistar, um dia eu vou trabalhar e vou dar um rolê na minha quebrada. Com a minha Hornet, com a minha XJ. Chama, rapaziada, acredite, olha lá, ó, pega a visão. Chama, filho, ó a quebrada, mano. Tamo junto, rapaziada, é nóis, partiu, treino. Hoje eu vim de bruxa pro rolê, né, mano, pra academia, XJ6. Eu vou ter que comprar, né, um pneuzinho, mano. Eu vi que o pneu da Hornet é bem mais grosso. Esse pneu aqui, isso é pra dar multa, velho. Daí, na realidade, o pneu não é multa. Ela dá apreensão da moto, né, cara. Então, quando eu voltar de viagem, eu vou passar 10 dias fora, eu vou ter que comprar os dois pneus, velho, né. Toguro, mas você... Não tá, galera, essa moto não é Derrota, é do Derrota. Só que, se ele não botar o shape, eu vou comprar a moto dele, né. E se ele não gostar, se ele... Ah, qualquer jeito a moto vai ser minha dele. Na verdade, ele pegou na dívida, mas já passei pelo nome. Gostei muito da moto, né? De qualquer jeito, a moto é nossa. Então, tamo aí com os acessórios. Precisa dar uma cortada aqui pra chegar junto. Rapaziada, tomou lá o pré-treino, pai? Tô. Gostoso esse sabor, hein? Bom, pai? Uma delícia. Tem 10 dias pra mudar essa carcaça. Não vai me decepcionar, né, pai? Não, vamos mudar o melhor aí. Quando você voltar, vamos estar bem melhor também. Vamos ver no que vai dar isso aí, rapaziada. Os caras vão treinar. É nóis. Aqui, principalmente, mas... Tem que se pesar, pai, vamos... Pior que... Mas vai fazer a bruxaria, tá com o Toguro, pai, do que você tava aí, velho. Então... Qual que é as regras? 1,5 litros de água? 1,5 litro de água. Cadê o celular daí? Celular, pai. Entrou na academia, os professores já tá avisado, pai. É mente blindada. Mente blindada, treinar. Se alguém vier tirar foto, fala, mano, rouba minha brisa que eu tô focado. Não. Bora, perna, pai. Aquece aí, 20 repetições aqui na cadeira extensora. 20. Normal ou lateral? Normal, pra começar. Você odeia treinar a perna, pai? Nossa, não. Não, mas vai ter que treinar, pai. Também não gosto, odeio. Baixa um pouco aí, pai. Tá certo aí? Arruma aí certinho. Faz 20 aí, só pra aquecer, só pra mandar informação pro músculo aí. Vai. Rapaziada, eu tô dando uma ênfase aí no treino do Fabrizio, um treino metabólico, né? Onde mais repetições, menos descanso, vai arder mais. Às vezes fala, pô, tem pouca carga, né? Mas, mano, pouca carga faz diferença no finalzinho. E o hit, pai? Tem hit também, todos os dias. Sem errar, velho. Serão 120 cardos aí. Pré e pós-treino, pai. Pré que eu digo em jejum, né? Só pra mandar informação. Tira peso, pai, tira um pouquinho.
Bora. Isso aí, rapaziada, domingão de motivação, domingão de treino. Vamos treinar. Primeiro exercício aí. Aqui, galera. Progressão de carga. Fizemos 10 repetições com 10 kg. Aumentou para 20. Vamos fazer 10 repetições com 20. Descanso. 10 com 30 e 10 com 40. Progressão de carga aí. Vai, tipo, senta aí. Aqui? É. Quero 10 curtinhas. Vai. Um, menos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu quero aqui, ó. 10 curtinhas. 1. Segura, viado. 2, 3. Mais curta, porra. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 completa agora. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, velho, ali deu cima. Queimou já, pô, calma. Porra. 10, em cima. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 completo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finalizando o vídeo aí. Tô na gringa ainda, galera. Essa aqui é a última parte, né? Que eu tô no Brasil ainda, depois já é na gringa. Fideliza no like aí. 40 minutos de vídeo, mano. Tá junto aí com o Fabrizis. Vamos motivar o meninão, vamos meter o shape. E se motive também entre esse projeto aí. Confio, você pode, eu posso, ele pode, mano.